¿Cómo te sientes? Yo te estoy un poco quente, pero desde el principio andas por ahí al sol. De cualquier manera, estás con mucho mejor aspecto do que hoje de manhã. Mas não deves ficar demasiado tempo em pé. Deves aprender a poupar as tuas forças. Não, senta-te só. E recosta-te e descansa um pouco. Sabes, eu acho que era muito melhor para ti se ficasse aqui esta tarde e me deixasse tomar conta de ti. E não fosse à cidade a viajar, até a cidade é tão cansativa. Num elétrico velho e sujo, num dia quente como o de hoje, eu acho que ficavas muito melhor aqui comigo. Esquece que eu tenho uma consulta com o Dr. Arby. Ouve, mãe, eu quero pedir-te uma... Pode sempre telefonar-lhe a dizer-lhe que não te sentes suficientemente bem para ir, e além disso é uma mera perda de tempo e dinheiro de consultá-lo. Só te vai dizer uma mentira qualquer. Vai dizer que descobriu alguma coisa muito grave, porque se trata do pão para a boca dele. O velho idiota! Tudo o que sabe sobre medicina é pôr um ar solene e fazer discursos sobre a força de vontade. Mãe, para, por favor! Mãe, eu quero pedir-te uma coisa. Tu apenas começaste agora. Tu ainda podes parar. Tu tens a força de vontade. Nós vamos todos ajudar-te. Eu faço qualquer coisa. Tu não queres parar, não é? Tito, não fales de coisas que não entendes. Está bem. Mas também eu desisto. Eu sabia que não adiantava nada.